Boa tarde a todos, sou o Fábio Tuma, do Viciado em Pimentas, www.viciadoempimentas.com.br. Sou um plantador de butijoloquia, um joloquiano nato. Adoro pimentas, como vocês já viram em outros vídeos. Hoje eu vou mostrar para vocês as plantações minhas aqui, que há 4, 5 meses atrás eu mostrei o vídeo para vocês plantando, como que planta. Hoje eu já vou mostrar para vocês a colheita dela, tá? Então vocês podem ver aqui, ó, nós temos a média aqui de 300 arbustos, 300 pés de butijoloquia. É a pimenta mais ardida do mundo para quem conhece. Olha como eles já estão agora, depois de 5 meses, prontos para a colheita. Alguns frutos ainda estão verdes, né, não estão no ponto, e outros já estão maduros para colher. Frutos saudáveis, bonitos, sem doença, lógico, sempre tomando precaução. O agrônomo sempre olhando, ele vem aqui, olha como é que elas estão. Elas vão muito bem aqui no tempo. Na estufa ela não, ela cresce muito rápido, mas ela pode vir com fungos, que não é o caso nosso aqui. A gente fez experiência na estufa e ela gosta, o fungo gosta muito do calor, do frio, calor, do frio. Então é boa assim, no tempo mesmo, que ela pega o sol, pega a chuva. Aí vocês podem ver como é que elas estão. Olha, frutos de 6 centímetros, extremamente fortes. Extremamente fortes. Olha aqui, olha os arbustos, como estão bonitos. Carregados, né? Esses já vão para a colheita de hoje. Olha, chega a dar num cacho aqui, dá 3, 4, 5, num ramo só. Olha. Estão bonitos, ó. Olha. Lindos. Frutos saudáveis. Ó. Né? Olha. Tamanho dos frutos. Sempre cuidando, né? Adubação, em primeiro lugar. Adubação que eu uso de gado, de galinha, que é um esterco muito bom. Olha que frutos bonitos. Tá vendo? Vou mostrar para vocês os outros ali. Olha como estão bonitos. Carregados. Olha. Todos carregados, todos os pés carregados. Você levanta aqui que vocês veem bastante. Olha que bonito. Olha. Por cima não dá pra ver muito, é por baixo que elas ficam, né? Embaixo das folhas. Aí, saudáveis, grandes. Isso é uma plantação de butijoloquia mesmo. Vou mostrar para vocês a parte de baixo. Lá nós temos as mudas. Todas as mudas prontas para vendas com 50 centímetros, 20 centímetros, 30 centímetros. As mudas que eu falei para vocês aqui, essas mudas já estão com 60 dias. Essas não, essas estão com 45, é. As de 60 já foram vendidas. Essa aqui é a segunda remessa. Aqui são os arbustos dentro da estufa. Eles crescem, ficam mais altos. Bastante fruto, muito fruto. Média de 100 frutos por arbusto. Carregadíssimos. A gente filma por baixo, dá pra ver bastante. Não é.
bonitos, né? Aqui é uma outra espécie, para quem conhece também. Quem não conhece, quem conhece já vai ver de longe, né? É a Scorpion. Moruga Scorpion. Dizem que ela é mais forte que a Butjolokia. Tá? A Butjolokia tem 1.304.000 na escala Scoville. E essa aqui tem 1.400.000. É praticamente impossível comer uma dessa aqui. Sem passar mal, lógico. Tá? Já são. Aqui a gente já está com uma produção de 50 arbustos deste. Vou mostrar para vocês na outra parte aqui. Parte aqui, outra parte aqui da fazenda, para vocês verem onde é que está. Como é que estão os outros pés deste. Ela é diferente. Olha, o formato é diferente da Butjolokia. Eu peguei uma Butjolokia para vocês verem a diferença. É escorpião, porque ela tem um rabinho de escorpião dentro. Olha aqui. Ela é bem diferente e mais ardida. Olha aqui. Essa é a Trinidade Scorpion. Essa já é a outra parte. A parte de baixo aqui, onde a gente tem também a Trinidade Scorpion. Fruto totalmente diferente, mais ardido. Tá vendo como é que ele é?